Hey guys, tudo bem com vocês? Não tá animado? Fala pessoal, eu vim hoje finalmente. Finalmente esse ser humano está aqui na Vital Intercâmbios. Vem visitar a gente, né? Vim conhecer a agência nova. O estúdio novo, why not? É um estúdio, né? Dá pra fazer pilates, dá pra fazer estúdio de... Só dá pra fazer tatuagem, mas dá pra fazer exercício, dá pra fazer meditação. Estúdio. Filme. Filme. Ó, vídeo. Só não tem janta, tô com fome. Tá todo mundo com fome, gente. Todo mundo com fome. Deixa eu falar uma coisa pra vocês, gente. Tudo bem com vocês? Eu, Ju Vital, estou aqui hoje gravando um vídeo com uma pessoa que se chama How Much... que começou com uma brincadeira de um Instagram, que ele postava as bargain, né? Como é que fala mesmo? Porcaria. Coisa boa também. Tinha de tudo, sabe? Então, shampoo na liquidação, sabão em pó, máquina de lavar. Tinha tudo, correto? Óculos. Máquina de lavar, nunca postei. Máquina de lavar. E é bom porque, gente, é muito barato a máquina de lavar aqui. E a geladeira... 180 euros eu paguei. E como que é aquela secadora que você me falou que você comprou também? Porque eu fui lá e comprei a minha... Secadora, 180 euros. 180 euros. Eu comprei uma maravilhosa, acho maravilhosa. Acho que eu mandei a foto pra você. Gente, minha secadora chama Diego. O Diego, cara! O Diego salvou a minha vida. O Diego é maravilhoso. Bastante sucesso nas redes sociais, e isso prova mais do que nunca, porque eu venho falando sempre, até mesmo para quem trabalha com mídia social, ele tem um trabalho, segunda a sexta-feira, ele não vive disso, ele faz isso porque ele gosta de ajudar as pessoas. Na verdade, meu trabalho não tem nada a ver com mídia social, assim, é o avesso da mídia social. Ele trabalha com coisa muito séria. Não é que o rede social não é sério, né, gente? Aí vem uma fala gigante, a rede social não é sério. Não, é sério também. Mas vamos deixar pra lá, a gente não pode falar muito sobre ele. É segredo. O Raul Mott não usa como trabalho, mas isso virou febre. Tá todo mundo, né, super mas curtindo. Você sabe o que me ajuda, o Raul Mott? Uma coisa que acho que eu nunca comentei com ninguém. Meus feedbacks sempre nos meus trabalhos sempre foi assim. Você tem que falar mais. Eu sou uma pessoa muito introvertida, tímida. Introvertida é o quieto, né? Extrovertido é o oposto, né? E eu sou uma pessoa... Você é quieto? Mostra consciência, eu sou quieto quando eu tenho vergonha. É, mostra consciência. Ah, é quietinho. Quietinho? Eu não conhecia essa pessoa quieta, não. Enquanto eu não pego em time, no trabalho, eu sou um pouco mais quieto. E sempre os feedbacks que eu tive, sempre disseram que eu tinha que falar mais, que eu tinha que expor mais, botar mais a cara à frente das coisas. E o Ramante Dami, claro, eu faço isso no meu trabalho, mas o Ramante Dami tem me ajudado a falar mais, tem me ajudado a desenvolver esse lado, sabe? E aí então, por exemplo, você acredita que utilizando, por exemplo, esse meio de mídia social, porque os seus textos são muito legais, são super bem escritos, são super inteligentes, tem umas sacadas muito legais, então você acha que com isso você consegue se desinibir mais e melhorar até mesmo a sua maneira de lidar com as pessoas, depois poder falar mais e ver que... Como é que é isso? Me explica. Os textos é nada mais nada menos do que eu sempre falo a vida inteira, que minha mulher me fala, você é uma figurinha. Porque eu falo isso, que os textos que eu escrevo eu falo no dia a dia, eu falo besteira o tempo todo. Mas quando começou o Stories, que eu tive que mostrar a cara, demorei um tempo, relutei. Ele está mostrando aqui agora, ele mostrou a cara. Gente, tá aqui, essa barba é minha. Comprei. Leprecon. Eu comecei a aparecer mais, então eu comecei a quebrar um pouco isso. Ainda, quando eu tenho vergonha, quando às vezes falam assim, ah, você é o Romante, eu fico, opa. Não. Aí eu tenho um pouco de vergonha, mas quando eu ponho a máscara não, né, a barba, o óculos, bem que o óculos é meu, eu não tô no dia. Mas quando eu ponho a barba, eu falo mais, eu apareço mais, eu perco a vergonha.
Então, isso acho que quer dizer que se eu colocar o seu óculos e sua barba, aí ferrou. Acho que não... vai cair tudo, sabe? Já era. A Irlanda entra em colapso. Que ela fala. Não vai mais... Eu também chamei o How Much em Dublin aqui. Primeiro que a gente é amigo, sabe? Nós nos tornamos amigos, nós nos conhecemos desde que ano? 2013. Não, acho que foi 2013 que a gente conversou a primeira vez. 2013. Gente, fazem 5 anos. E olha que bacana, o How Much comprou o primeiro programa de intercâmbios comigo quando eu ainda era muito pequenininha e eu atendia da sala da minha casa. Então você acreditou no meu trabalho desde aquela época, lá de trás. E eu lembro que eu fazia vários workshops no Brasil durante o ano, ia até o Brasil, e eram todos muito pequenininhos, tipo para 20 pessoas, 30 pessoas, e vocês foram em um que foi muita gente, que não cabia na sala, não foi uma coisa assim? Foi. Que foi aonde que eu vi que eu precisava de um espaço maior. Foi. E ainda a gente ganhou um sorteio. Ganhou o que no sorteio? 100 euros. 100 euros num cartão. Chupa, mundo, nunca ganhei nada. Foi, exatamente. Eu continuo sem ganhar nada. E aí o primeiro intercâmbio do casal, tá, foi pra New York. O que você achou de Nova York, minha filha? Muito legal, muito gostoso. Todo mundo tem que ir pelo menos pra visitar um dia. Tem muita coisa pra fazer e quando você vai passear, vai viajar, é sensacional. É diferente. O cheiro do lugar é diferente, sabe? Então quando a gente ficou lá, a primeira vez que a gente foi... Obrigada, senhora. Eu fui passear, inglês era de mal a pior, e saindo do aeroporto não falava. E fiquei lá acho que uns 10 dias. Aí na segunda vez que a gente voltou, que foi para o intercâmbio, nós ficamos aproximadamente 30 e tantos dias. 35 dias, alguma coisa assim, com 50 dias, né? Dois meses. Foram 35 dias que eu fiquei, eu acho. E eu passei a não ser um turista no lugar, eu passei a ser alguém vivendo, um corpo vivendo ali, né? E aí a gente ficou todo esse tempo, foi muito legal a experiência, foi impressionante a experiência, e foi o que abriu a nossa cabeça mesmo, porque pra gente falar assim, meu, a gente precisa parar agora e fazer os planos. O que a gente vai fazer daqui 5 anos? O que a gente vai fazer ano que vem? O que a gente vai fazer daqui 5 anos? O que a gente vai fazer daqui 10 anos? Quais são os planos? Qual é o futuro? A hora de estudar inglês e focar, que era extremamente necessário, é agora. Então a gente se programou para depois dar o segundo salto, que foi ali para cá. E o senhor e a senhora, tá? How Much in Dublin, eles... apartamento, trabalho super estável, casa dos 30, né? Não, eu fui abaixo dos 30, eu tenho 25 hoje. Mentira! 28 hoje. É sério mesmo? Não. Mas eu vim abaixo dos 30. E aí, tipo, sabe aquela vida tranquila já, sabe, churrasco, sabe? Tinha lá o seu terraço gourmet pra fazer o seu churrasco no final de semana, chamar a família, ir pra praia, tudo já ali estável. Mas que raio que vocês vieram caçar assunto e deixar lá tudo, falar, vamos pedir demissão, vamos, sabe, dar esse desgosto com nossos pais, vamos embora. A coceirinha da estabilidade, quando você para, a coceirinha de ficar acomodado, quando você está acomodado naquele lugar que você, todo dia, você levanta, você vai para o seu trabalho, almoça com as mesmas pessoas, chega no final da tarde, pega o trânsito gostoso de todo dia, chega em casa, se acomoda, e a gente sentiu que não dá mais para ter esse comodismo, a gente tem que partir para algo novo. E a gente abandonou tudo e veio para cá. E assim, é muito bacana, sabe? Ver pessoas que estavam ali na linha da estabilidade, tendo uma vida super já tranquila, aí vem caçar assunto, sabe? Mais ou menos assim. E quando eu comecei a me planejar... Caçar casa, é para morar. É sarna para se coçar. É sarna. Quando eu comecei a planejar, como? Quanto que eu vou gastar por mês? Quanto que eu vou... O que eu vou trabalhar? O que tem de emprego lá para fazer? Como que é a moradia? Será que eu consigo sair da minha área aqui, que eu tenho 15 anos de experiência, 10 anos de experiência, e conseguir ir para lá e trabalhar na minha área? Eu vi tudo isso antes de vir para cá. Para não chegar aqui e ficar só no emprego secundário, só, sabe, trabalhando de madrugada, lavando o banheiro. Mas lavou o banheirinho, senhor? Lavei muito banheiro. Lavou o banheiro, senhor, também. Então, é uma pessoa que veio, né,
apta a começar mesmo do zero. Então é isso, gente. É muito bom contar um pouquinho de histórias aqui, né? Esse canal, ele é de utilidade pública. É, os meninos vieram com planejamento. Esse aqui é o rei do Excel. Ele tem... vamos colocar o link aqui da planilha do Excel? Pode ser. Ele tem uma planilha de Excel para programação financeira. Faça sua programação financeira. Intercâmbio não é coisa só de rico nos dias de hoje, tá? Eu vim... Seu filho, né? Meu filho, se eu conseguir fazer o teu campo, qualquer um consegue na vida. Tem uma galera meio pobre aí. Tem muita, entendeu? Mas é aquilo, programação financeira. Se organizem, apertem, façam trabalhos extras, sabe? Eu tenho intercambista que vende chinelo decorado, que vende bolo no farol, que faz festa de final de semana, pra pagar, né? Pra pagar o boleto e pra juntar os 4.500 euros pra trazer, que é isso que a gente recomenda, né? Sempre me perguntam, posso levar 3 mil euros? Não. Traz mais que isso. Só posso levar 2.900? Jesus! Não! Arrepia, assim. Não! Já dá dor de barriga, só de nervoso de pensar, entendeu? Programação financeira. E aí, tudo é possível. E se inscreve aqui no canal da Vital. Vai lá no How Much in Dublin. E segue a galera, porque tem muita informação também de utilidade pública. E muitos stories bacana. E se inscreve aqui também. Toda semana, gente, toda semana tem 2 vídeos, pelo menos, com informação pra quem quer sair do Brasil. E se cuidem, que a gente deseja o quê? Pra eles muito o quê? Muito sucesso. Sucesso, dinheiro, me segue. Me segue. Um beijo, gente, até a próxima. Obrigada por ter vindo, viu? Imagina, obrigado.